Eu acho que é feio, né? Ponteiro vermelho. O que você falou? A blusa de gol. Volta aí. Eu tô chegando aí. Aqui, ó. Bom. Aqui, ó, o Fred. Vai lá, então, compra um. Cadê o Walter? Ó, o Voldemort. Nossa, conta. Ô, Bia. Bia. Eu vi um pouco do todo mundo. Vi. Lá na loja ali, ó. Obrigada. O que eu falo? R$100. O quê? Ah, o copo não. O pop, se você chegar. Eu vou adorar que eu Ah, você tem estátua aqui, mano. Nossa, foi o estômago. Nossa, queria ver, hein? Nossa, no quarto da criança. Nossa, é muito louco, né? Não, é não, esse é o carnificina. É o carnificina. Esse é o carnificina. Nossa, que levanta, né? E esse aqui? Nossa, muito louco. Olha esse, esse aqui levanta o cabelo. Esse não é do X-Men? Não, do X-Men não, do... Parece do Matrix, né? Eu, tipo... Esse é do Robocop, né? Pode ser também. Ah, é muito louco, você troca as mãos, né? Nossa, olha esse, com pano. Nossa, eu quero ter um boneco desse. Ó, seu pai que vai gostar aqui. Legal. Não, não tem problema aqui não, vamos...